Olá, pessoas e pessoas, tudo bom com vocês? Hoje o vídeo é para você que tem problema de ATM, sofre com dores nessa região, né? Então eu vou falar sobre ATM, falar um pouco do nervo do trigêmeo, que também fica nessa região, e também dar dicas do que a gente pode fazer para melhorar essa situação e quais são as técnicas alternativas que a gente pode usar. E você que está curioso ou você que sofre disso, esse vídeo é para você. E o que é a ATM? A ATM, num nome mais abreviado, né? Mas ela chama articulação temporomandibular, que ela tem mais ou menos a função de fazer a ligação entre a mandíbula e o crânio. Então imagina, ela precisa estar funcionando muito bem, porque a gente fala o tempo todo, então a gente mexe, ela está lá sempre abrindo e fechando, fazendo com que essa articulação funcione corretamente. Se ela não funciona, né, da maneira mais uniforme possível, isso vai causando diversas dores. Por exemplo, fica uma dor nessa região, ela pode descer para o queixo, para o rosto, descer para o pescoço ou começar a dar também dor de cabeça. E além disso, começa a ter um desgaste desta região. Então também é muito importante tomar um certo cuidado. E também pode ter até uns problemas de bruxismo, né, que é aquela das pessoas que rangem os dentes à noite. Tem o briquismo, que são pessoas que rangem os dentes acordadas. Então, um dos sinais é a pessoa que tem a mandíbula muito travada. Ela sempre, mesmo nos dias comuns, ou até mesmo em repouso, ela está sempre assim. Ela não consegue, aqui está tão tenso que ela basicamente não consegue abrir a boca. E quando abre, dá aquele estralo que até dá medo. Ela fala, tá, ai meu Deus, pronto, saiu do lugar. E um outro sinal de que você está com muita tensão nessa região é quando você vê a pessoa, ela nem abre a boca para falar. Ela conversa assim, ela parece um ventríloco. Ela não consegue, né? Então, isso acontece muito, é muito comum. Eu trato diversas pessoas que têm esse tipo de problema e ela fala quase sem abrir muito a boca porque ela não consegue. E o que é o nervo do trigêmeo? É um nervo que fica também nessa região e aí ele tem três partes. A primeira, ele se distribui para o rosto. A outra parte, ele pega e sobe para a cabeça. Então também, assim, se você já tem problema no nervo do trigêmeo, você pode sentir dor de cabeça. Ou ele desce e vem para o pescoço, o ombro e vai para as costas também. Então, muitas vezes você está com dor nas costas ou no pescoço ou até no ombro, a dor está ali, mas não necessariamente que a dor começa ali. É por causa desse nervo que está inflamado e aí ele está irradiando para esses lados todos que eu falei para vocês. E quais são as causas? Por que a gente tem essas dores, né? Existem diversas causas. Pode ser por fatores genéticos, pode ser por uma má formação dessa região mesmo, dos dentes, que às vezes eles acabam nascendo tortos. Então é bem importante que você faça um tratamento dentário, procure um dentista para ver como que está essa região, se não é por causa disso, e aí usar os aparelhos que eles vão, aparelho aquele o fixo, móvel, ou até mesmo usar aquelas placas de acrílico ou de silicone para que você possa amortecer, vamos dizer assim, e não prejudicar os dentes e também não prejudicar ainda mais a formação deles, né? Também pode ser por estresse, ansiedade, a tensão mesmo do dia a dia que podem causar essas dores todas. E o que a gente pode fazer para melhorar, para amenizar essas dores aqui? A primeira coisa que a gente pode fazer é fazer algum tipo de atividade física, né? Para você conseguir, se for por questões de tensão, você começar a descarregar essas tensões. Então é bom que você faça, sei lá, uma academia. Algum tipo de luta também é bem legal, né? Porque assim, por exemplo, você vê lá de boxe, você fica socando aquele saco de areia, pelo menos você consegue aliviar essa tensão toda. Fazer natação. Então tudo isso já ajuda bastante. Antes de dormir, principalmente, não ficar levando o problema para a cama. Porque aí você fica tão tenso, que aí você vai dormir com a maior tensão
e vai piorando esse quadro ainda mais. Então já chega uma, 2 horas antes de dormir, já vai desligando, vai fazendo alguma coisa mais prazerosa, né? Vai, sei lá, assistir um filme, ver uma série, ficar jogando no celular, alguma coisa assim que você possa relaxar a mente, né? Não ficar vendo problema, né? Ah, vou ter reunião daqui a 1 hora e vou dormir. Não, relaxa, gente, tá na hora de dormir já, né? Descansa um pouquinho. Outra coisa que a gente pode fazer são exercícios mesmo, aqueles de mexer a boca. Por exemplo, aproveitar e abrir bem a boca, né? Então, fazendo A, E, I, O. Então, fazendo bem grande, aproveitando e abrindo bem a boca, porque você está fazendo uma pequena musculação nessa região, isso já ajuda também. E quais são os tratamentos alternativos que a gente pode fazer para melhorar esta tensão toda? Bom, o primeiro de tudo é a acupuntura, porque você vai colocando algumas agulhas em partes do corpo e você começa a trabalhar essa tensão. Depois de algumas sessões você começa a ver uma grande melhora nisso tudo. Outra coisa são técnicas de massagens também que você pode ajudar a melhorar esse quadro de tensão. Eu mesmo trabalho muito com liberação miofacial, onde você consegue tirar algumas tensões, principalmente que tem dentro da boca. Tem umas tensões meio doidas dentro da boca lá, que você, tirando essas tensões, você também consegue melhorar muito esse quadro aí, né? E falando de massagem também, a gente mesmo pode fazer massagens que podem ajudar bastante nessa região. Claro, por exemplo, tem algumas massagens que você mesmo não consegue fazer, né? Como eu falei, essas que eu trabalho geralmente de tirar as tensões de dentro da boca, nós mesmos não conseguimos fazer, né? Precisa de uma outra pessoa. E também a acupuntura, procure uma pessoa que conheça, né? Porque você não vai ficar se agulhando e muito menos deixar alguém colocar a mão em você sem conhecer, né? Então, procure algum massoterapeuta, algum acupunturista que possa te auxiliar. Mas algumas massagens nós mesmos podemos fazer sem problema nenhum. Bom, então o que a gente pode fazer? Essa tensão que está aqui nessa região, às vezes ela pode refletir no queixo. Então, o primeiro lugar que a gente pode massagear é o queixo. Acha o osso e na parte de dentro, que seria indo para o pescoço aqui, você vai passando a mão. E vem passando em todos os pontos. Sentir dor. Então fica lá um pouquinho. Aperta por uns 7 segundos. Não precisa apertar com muita força e também não é para ficar fazendo carinho. É uma dor, uma pressão suportável, né? E aí você repara se amenizou um pouco a dor. Ok, então vai indo. E vai passando em toda essa região até chegar aqui no fim. E depois tem essa área aqui, onde tem a ligação do pescoço com a mandíbula. Essa área aqui também é bem importante a gente massagear, porque ela também tem muita tensão. A minha, por exemplo, aqui essa parte é bem tensa, então é bom a gente sempre massagear um pouquinho. Para mim, essa área aqui perto da orelha é bem doloridinho, então a gente aproveita e massageia, né? Tá doendo? Aperta por uns segundinhos aí. Conta até 7, tá? E aí depois você vai do outro lado também, a mesma coisa. Pode ser, por exemplo, no meu caso, esse lado aqui, o meu direito aqui, dói mais do que o lado esquerdo. Esse lado aqui, basicamente, não dói. Muito pouco, né? Pode acontecer também porque tem um desnível, né? E normal. Outra coisa também é essa área aqui perto, você vai sentir a maçã do rosto, né? Você vai sentir o osso e aí embaixo dele você vai aproveitar e ir apertando, né? Também. E aí aproveita e estica também, né? Porque assim você faz exercício para rugas, olha só que legal. Então vai indo. Vai contornando todo esse osso aqui, faz algumas vezes, né? E aí até chegar aqui que você vai ver que quase perto da orelha, né? Aí parece que você não consegue ir mais para frente. Esse ponto que você não consegue ir mais, se você abrir a boca bem agora, é um ponto bem dolorido. Não precisa abrir muito a boca e não precisa apertar com muita força, porque é um ponto bem dolorido. Então vai com calma. Abre só um pouquinho a boca e aperta.
Esse é um ponto bem dolorido e geralmente você vai começar a sentir que ele está refletindo e vai parece que tá refletindo aqui na testa. Então você começa a sentir já opa, nossa, vai estar aliviando até um pouco da dor se você tem dor de cabeça, começa a aliviar um pouco nessa região. Aí você vai pegar essa parte aqui subindo para a cabeça também. Aperta um pouquinho. Né? Indo aqui perto das têmporas, aperta. Não precisa apertar com força nessa área, tá? Só fazer uma leve massagem. Agora eu vou tirar o óculos também, que tem outra área aqui. Você tem o nariz e tem aqui aonde tem o osso. Você vai fazer a massagem aonde tem o osso. Né? Não precisa fazer força e não é para fazer no olho. É próximo do osso. Então, não vai apertar o olho aí, né, gente? Pelo amor de Deus. Tá bom? Você vai fazer a massagem no osso aqui, próximo do osso aqui. E depois na parte de cima, que geralmente está na sobrancelha, né? E aí você também faz essa massagem toda. Fazendo isso aí 2 vezes ao dia, né? Você começa a ver que esse pode também ajudar a tirar essas tensões todas. Tá bom? Então, se você gostou das dicas, compartilhe, curta, porque eu sei que uma das coisas que eu mais atendo no meu consultório são tensões relacionadas à ATM. Então, vamos nos cuidar, não é verdade? Então, a gente se vê no próximo vídeo e um abração a todos.